Suck me in the smoke, breathe me in and let me go. Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Christmas, every time we start locking eyes. Desculpe, rapaz, tá lotado. Na verdade, a capacidade máxima desse elevador é de 10 pessoas. Só tem 5 aí dentro. Ela disse que tá lotado, garoto. Vai de escada. Bom dia. Bom dia, chefe. Você parece bem melhor hoje. Melhor do que semana passada, pelo menos. Fez algo de interessante nesse final de semana? Na verdade, não, mas eu tô me sentindo melhor. Fico feliz em ouvir isso. Obrigado por se preocupar. Bom, caso precise de algo, estarei em minha sala. É só bater. Sim, senhor.
aquele esquisitinho? Ele mesmo. Só ignora esse maluco. Às vezes eu me pego pensando. O que tem de tão errado comigo a ponto das pessoas preferirem a minha ausência? Eu sou uma pessoa ruim? Eu digo coisas ruins? Trato as pessoas mal? Tudo bem que eu não estou nos meus melhores dias, mas mesmo assim, eu estou me esforçando para não deixar isso transparecer. Eu sei que as pessoas não entenderiam sobre as coisas que se passam na minha vida e eu não quero obrigar ninguém a entender ou sentir pena de mim. Eu não quero pôr ninguém pra baixo com meus problemas. Eu só queria não me sentir tão sozinho o tempo todo. Se sentir sozinho é o sentimento mais horrível que existe. Oi, amiguinho. Sabe, pode parecer loucura, mas você se parece muito com o gatinho que eu vi um dia desses. Parece muito mesmo. Será que é o mesmo? Os olhos são idênticos, um verde e outro azul. Você tá com fome? Pode comer o meu almoço. Acabei perdendo a fome e prefiro mil vezes que você coma do que ver tudo isso indo pro lixo. Bom, eu preciso voltar pro escritório antes que fique tarde. Obrigado por me fazer companhia durante a minha refeição, amiguinho. Charlie? Falta muita coisa pra terminar? Na verdade, não. Eu acho que daqui uns 10 minutos eu termino de quitar todos os atrasos. Não fique até tarde. E não se esqueça de trancar o escritório quando for pra casa. Sim, senhor. Ah, Charlie. Sim? Nada não. Até amanhã. Até amanhã, chefe. Droga. Eu acho que eu vou no cartório essa semana registrar meu nome pra azarado pra caralho. Oi, amiguinho, você de novo? Essa chuva pegou a gente de jeito, né? Eu tô começando a desconfiar que você é o mesmo gato do terraço naquele dia. Parece que o destino tá pregando uma peça na gente. Pelo menos quando vejo você desse jeito, tão fofinho, faz com que eu esqueça dos meus problemas por alguns segundos. Igualzinho aquele dia. Bom, eu tô cansado. Eu acho que não vou aguentar esperar essa chuva. Até mais, amiguinho. A gente se vê por aí. Esse gato... Ele tá me seguindo? Sim, ele realmente tá me seguindo. Você realmente me seguiu até aqui. Nossa.
Parece que você decidiu fazer o papel de anjinho da guarda. E não é só isso. Parece que eu fui adotado por você, amiguinho. Ok, ok. Você pode ficar. Como você decidiu me seguir até aqui, significa que eu não tenho outra escolha a não ser ficar com você, não é? Então, seja bem-vindo, amiguinho. Eu não vou mentir. Eu tô tão triste e despedaçado por dentro que qualquer demonstração de afeto direcionada pra mim, mesmo vindo de um simples gatinho, era o suficiente pra me confortar um pouco. Eu confesso que não tô nos meus melhores dias, mas espero que esse bichinho seja um pequeno singelo sinal de que os dias melhores virão. Será que esse gatinho é o mesmo daquele dia? Porque se for, seria muita coincidência. Eu já disse tudo que eu penso sobre isso, Isaac. Você tem que parar com isso, eu não sou um brinquedo. Eu não aguento mais você me fazendo de trouxa o tempo todo, eu tô cansado disso. Não. Eu não vou e nem posso. Eu não posso ficar faltando no meu trabalho. Eu já disse que não, não quero. Eu não me sinto bem nesse tipo de lugar e eu já disse isso pra você pelo menos umas 1000 vezes. Custa você aceitar minha decisão e respeitar? Eu preciso ir. Tenho que me arrumar pra ir trabalhar. Me desculpa. Me desculpe, eu falei tão alto que acabei te acordando, amiguinho. É que eu acabei ficando nervoso, triste, irritado, sei lá. Eu confesso que ando muito emotivo ultimamente. Obrigado por me fazer companhia. Charlie! Eu sei que você tá aí. Abre essa merda! Agora! Vamos, Charlie! Abre logo! Caralho! Abre! Tá me ouvindo? Charlie! Charlie! Porra! Abre essa porta agora! Para com isso! Você tá maluco? O que você tá fazendo aqui? Por que você ficou esmurrando a porta desse jeito e gritando feito um doente? Por quê? Você desligou na minha cara. Quem você pensa que é pra fazer isso? Por sorte, eu estava por perto e pude vir até aqui. Eu não desliguei na sua cara. Eu me despedi e disse que ia me aprontar pra ir pro trabalho. Por que você desligou na minha cara? Eu não fiz isso, Isaac. Eu me despedi. Você sabe que eu me despedi. Sei. Então, espera. Me prova. O que você tá fazendo, Isaac? Eu não quero fazer isso, eu preciso trabalhar. Eu não tô me sentindo bem. E você... você tá drogado de novo. Olha só pra você. Isaac, para! Você? Como entrou na minha casa? Estou tão feliz que esteja bem, mestre. O que aconteceu com ele? Tive uma conversinha com ele. Depois, joguei ele na lixeira lá embaixo. Você o quê? Ai, meu Deus, você tá pelado. Por que você tá pelado? Onde tá o Isaac? Não se preocupe, ele está bem. Coloca alguma roupa, pelo amor de Deus. E para de me olhar assim.
Você tá parecendo pervertido. É que... Bom, como eu vou te explicar isso? Quem diabos é você e como entrou na minha casa? Eu moro aqui agora. Você me acolheu e me deu um lar, lembra? Olha, eu posso até ser meio maluco às vezes, mas não esse ponto. Há 2 dias, você subiu no terraço de um prédio e ia se jogar. Mas desistiu quando apareci. Você elogiou os meus olhos ontem, enquanto eu almoçava sozinho. Você perdeu o apetite e me deu o que você não aguentou comer. Depois, voltou para o prédio onde trabalha. Quando saiu, começou a chover e você acabou se abrigando no mesmo lugar que eu estava e conversou comigo outra vez. Depois eu te segui e você sabia que estava fazendo isso, porém deixou pra lá. Eu te segui até sua casa e você decidiu me adotar porque me achou fofo, sei lá. Hoje de manhã acordei com sua voz alta e você estava no telefone, discutindo com aquele babaca esquisito. Você é um stalker? Por que tá fazendo isso? O que você realmente fez com Isaac? Não sou nenhum stalker. E sim, eu sou um felino do terraço. E o felino que você adotou ontem. Não foram gatos diferentes que cruzaram seu caminho. Foi eu, o tempo todo. É mais fácil eu te mostrar do que ficar tentando te explicar. Não tem outro jeito de fazer você acreditar. Meu nome é Jamal. Você está bem, mestre? Ai, meu Deus. Minha gata acabou de... Ai, meu Deus, eu tô passando mal. Eu acho que eu vou desmaiar. Está mesmo se sentindo mal, mestre? Mestre? Desculpa, ainda tô digerindo tudo isso. Não te culpo. Acho que tudo isso foi informação demais pra sua mente assimilar. Ninguém sabia sobre isso. Sobre... Eu quase ter pulado do prédio. E ninguém provavelmente sabe que você está no seu limite. Eu... Queria ser um pouco mais forte. Pra conseguir suportar as coisas. Pra conseguir suportar tudo isso. Mesmo se você fosse mais forte, não seria o suficiente. Sua vida não tem sido fácil, mestre. Não tem sido nem um pouco fácil. Como você pode ter tanta certeza disso? Porque, levando em consideração o que você ia fazer, mestre, seria um ato de uma pessoa desesperada, que chegou no limite das suas próprias forças. Você me acha um covarde por quase ter feito aquilo? Tudo o que eu vejo é uma pessoa exausta, que esgotou as forças de tanto lutar. E claro, que precisa de ajuda. Sei que as coisas não têm sido fáceis pra você, e sei que você se sente solitário, sozinho e desamparado. Mas agora vai ser diferente, porque eu vou cuidar de você, Mestre Charlie. Por quê? Porque o meu coração está pedindo pra eu fazer isso. Isso não faz o menor sentido. Talvez não agora, mas tenho certeza que no momento certo irá fazer. Wendy, eu não consigo acreditar no que vi. Você se acostuma. Me permite cuidar de você a partir de agora? Isso é... Eu... Isso não pode estar acontecendo. Eu tô dormindo e sonhando, não é? Porque... Você... Você é mesmo meu gato? Se fosse um sonho, você não sentiria isso. Eu garanto que sou real. E infelizmente, todas as suas dores também são, mestre. Permita que eu cuide de você, por favor. Eu prometo que, se você aceitar, eu farei o possível para que nunca mais se sinta sozinho. Prometo que vou recolher cada lágrima sua que cair do seu rosto. Até o dia em que você não precisar mais derramar nenhuma. Então, qual a sua resposta? T-
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through.